Filho! Oi, mãe. Pode entrar. O que que Olha, foi? você sabe que ultimamente você tem sido um ótimo filho, não sabe? Sei, mãe. Então, eu decidi comprar um mega presente para você. O quê? Ó, eu espero que você tome muito cuidado com ele, tá bom? Tá bom, mãe. Eu vou tomar muito cuidado. Ó, toma. Esse aqui é um boneco que eu comprei para você. Nossa, mãe, que maneiro! E esse aqui, ó, vem junto com esse boneco. Ele ativa uma prateleira, mas você só pode pôr quando você estiver brincando com ele mesmo, tá bom? Que da hora, mãe. Muito obrigado. Agora eu tenho dois bonecos, o Teorias e esse aqui. Eu espero que você goste, filho. Valeu, mãe. Ah, mãe, Nada. mãe, mãe. Oi, oi. Eu posso chamar o Kaique pra vir brincar com esse boneco? Pode, pode. Beleza. Tchau, mãe. Tchau, com Deus, filho. Eu vou lhe preparar o almoço. Beleza. Mas, mãe, Oi. tá de noite. Por que você vai preparar o almoço? Ah, você sabe muito bem que eu confundo. Eu vou preparar a janta. Ah, tá bom, mãe. Então vai O que que lá. você quer comer? Eu quero comer. Batata frita com maionese e queijo cheddar. Tá bom, vou preparar ele pra você. Quando estiver pronto, eu te chamo, tá? Tá bom, mãe. Tchau. Vai lá. Tchau. Eu vou estar aqui no meu quarto brincando com o meu novo boneco. Que boneco maneiro. O nome dele pode ser. Furby. Nossa, que maneiro. O que é isso aqui? Ah, eu tô me sentindo mal. Ah, nossa. O que é isso? Ah, que barulho é esse? Me dá o brinquedo, garoto. Ah, quem é você? Eu quero Furby. Furby é o meu boneco. Por que você quer ele? Me devolve. Quero espírito e alma. Quem é você? Qual é o seu nome? Herobrine. Herobrine? Ai, meu Deus do céu. Furby, por que que eles querem você? O que que você tem de mais? Eu só me dou mal, cara. Por que que um espírito? Ele falou alguma coisa de espírito, alma. Mas é só um brinquedo. É só um brinquedo. Ah, meu Deus do céu. O que será que eu faço? Eu vou chamar o Kaique pra vir aqui. E a gente vai ter que explorar essa casa nova com ele. Ah, tá. É, eu acho melhor eu ligar pra ele. Vai. Alô? Alô, quem é? Kaique, é o Brick. Ah, oi, Brick. Cara, aconteceu um bagulho muito bizarro aqui em casa. Minha mãe me deu um boneco e, ah, cara, uma voz na minha cabeça quando eu botei um negócio no chão. Velho, você pode vir aqui em casa? Uma voz na cabeça? Como assim? Pera, pera, eu vou ir ver o que que tá Eu acontecendo. tenho muita coisa para te falar. Vem cá. Tá, tô indo. Ah, beleza, ele já deve estar chegando. Ah, ficar esperando ele aqui. Ah, quando é que ele vai chegar? Ô, Brick! Ah, ele chegou. Boa. Beleza. Pera aí, já vai. Tá. Nossa. Fala aí, E aí, cara. cara? Bom, o Beleza? que que tá acontecendo? Mano, essa casa, ela é maluca, velho. Desde quando eu me mudei pra cá com a minha mãe. Ah, tá tudo bizarro. Vem umas vozes na minha cabeça, cara. Eu não entendo. E é. Dá medo. Ela é escura. Como assim? Que brinquedo Ah. é esse? É esse aqui, ó. É o Furby. Deixa eu ver. Caramba! Mas ele é tão fofinho, como ele pode ter feito alguma coisa dessas? Eu não sei, cara. Parece que quando eu peguei ele, uma voz apareceu na minha cabeça. Falava que era o Herobrine. Herobrine, mas a gente já ouviu falar desse cara antes, mas é só uma lenda. Pois é, cara, mas eu não sei se é uma lenda agora, porque parece que ele falou uns negócios de alma e espírito, tipo, dentro da minha cabeça. Eu nunca vi isso na minha vida, cara. Calma, você já investigou essa casa?
Não. Porque era muito grande. Essa aqui é uma mansão, velho. Por isso que eu te chamei, pra gente dar uma olhada aqui pra ver se tem alguma coisa. Beleza, então a gente vai investigar a casa, né? Bora, vamos começar por ali. Vão, mas tá muito escuro. Ah, eu tô com medo, Kaique. Ah, vai, só vai. Vamos, vai. Caramba! Nossa. O quê? Você viu isso? O quê? Não, Não entra entendi. aí, Kaique, não entra aí. O Harold Bryan apareceu, ele tem olhos brancos na minha Corre, corre! frente. Bora! Ele tava. Nossa, foi uma imagem muito clara. Ah. Caraca! Por que será que só você consegue ver ele? Não sei. Eu acho que ele tá procurando o meu boneco. Calma, deixa o boneco comigo. Eu acho que ele não vai saber se ficar comigo. Que isso? Kaique, o que tá acontecendo? Kaique! Meu Que Deus! isso? Kaique! Oi, o quê? Olha pra você, Kaique! Pra mim? Você virou. Como assim? Você virou. Nossa, que Que porra é isso? essa? Que tá acontecendo? Me Você virou um ajuda! Me boneco! ajuda! Me ajuda! Não, Me não! ajuda! Sai daqui! Sai daqui! Não! Cara, Sai me daqui! ajuda! O que que você fez comigo? Eu não fiz nada! Parece que o boneco. O boneco, você se transformou nele! Caramba, como que eu faço pra Sai! voltar? Eu não Sai quero ficar daqui! assim. Sai daqui, Não, me desgraça! ajuda! Me ajuda! Cadê você? Meu Deus, meu amigo se transformou no boneco assombrado do demônio. Será que ele é amigo do Satanás? Ah, ele deve ser amigo do demônio. Meu Deus do céu. Ah, e agora o que que eu faço? Ele se transformou no capeta. Ah, meu Deus. Venha cá, garoto. Meu Deus do céu, meu Você amigo. não pode fugir. Sai, seu boneco satânico. Boneco do Você acha demônio. mesmo que vai fugir de mim? Você é amigo do capeta. Eu vou ter que pular, vou ter que Eu pular. sou seu amigo, venha cá. Nossa, tô todo machucado. Meu Deus, o que será que eu faço agora? Nossa, ele tá ali! Ele tá ali! Não! Tem outros aqui! Meu Deus do céu! Eu vou fugir dessa casa! Essa casa é mal assombrada! Essa casa é mal assombrada! Hello, Brian! Olá! Não!